na pressão, vamos na pressão, McLaren. Agora, Landinho. Não, esse aqui é o Daniel Ricciardo, acho. McLaren. Começo do quadro e mostrando que veio o Zequinha. Cadê o Brasil? Cadê o Brasil? Brasil! É o começo do quadro e mostrando o que vai ser esses 8 minutos. Opa, foi expulso. Zaca vai pagar 5 punições por tocar o Mick Schumacher. E acabou a alegria do povo brasileiro.